Tá correto aqui, né? Som também. Já? Bom dia a todos, bom dia sétimo ano. Prazer novamente estarmos aqui juntos, né? Espero que esteja tudo bem com vocês, que a semana tenha começado muito bem, né? E nós finalizaremos também com muita energia positiva. Então, vou já adiantando um pouquinho a programação do que nós faremos hoje, certo? Nós faremos a correção da tarefa de casa sobre aquele conteúdo, o último conteúdo que nós vimos, certo? Que foi a diferença entre o verbo haver, a, e a preposição a. Quando usar um e quando usar outro. Quando não devo usar e saber também os motivos porque eu não posso usar, não é? Nós vimos que o verbo haver, ele é usado quando nós vamos indicar um tempo passado, não é? E quando ele tem um sentido de existir também. Já a preposição a, nós utilizamos para indicar distância e tempo futuro. Acredito que essa diferença tenha ficado bem clara para vocês na sexta-feira passada. Então, nós começamos a resolver a primeira parte de exercícios na página 345, e ficou para vocês fazerem em casa 346, né, que nós vamos começar a aula de hoje corrigindo esses exercícios, tirando dúvidas, revisando esse conteúdo. E na nossa segunda aula, nós vamos fazer questões de adjunto adverbial, certo? Que também é uma revisão já desse conteúdo, ok? Não vamos ver mais assuntos novos, vamos revisar. A partir dessas questões, são revisões já para a C2 do dia 1º de outubro. Certo? E sexta-feira, aula do paradidático, eu quero todos presentes, todos participando, certo? Primeira aula do paradidático, a Ladeira da Saudade. Espero que vocês já tenham iniciado a leitura, que estejam gostando dessa nova leitura, né? Dessa nova história. Sexta-feira nós vamos conversar sobre esse livro. E na próxima quarta-feira também, véspera da prova, né? Que vai ser na quinta, dia 30, quarta, dia 30, nós vamos fazer mais revisões, tanto para a língua portuguesa, tanto para o paradidático, certo? Então, já expliquei todo o nosso cronograma, tá? Para que vocês fiquem cientes também. E que, caso eu esqueça alguma coisa, vocês me lembrem, tá? Tudo bem? Ok? Fechado? Então, vamos lá. PL, página 346. As questões que foram propostas como tarefa de casa, tá? Vamos lá fazer a correção. Leia 346, tá? Primeira questão. Leia a tira a seguir de Dick Browning e responda as questões 1 e 2. Se eu trouxer minha esposa aqui, você diz a ela que meu barco não tem jeito e que devo comprar um novo de você? Mas isso não seria mentir? Há quanto tempo você está no ramo de vendas? Entenderam aí, né? Quem não entendeu, pode ler novamente. Eu acredito que tenha ficado tranquilo, né? O entendimento e a compreensão dessa tirinha. Primeira, observe a fala da personagem H no segundo quadrinho. A. Reescreva a fala da personagem empregando no lugar do verbo haver o verbo fazer. Faça as adaptações necessárias. Muito simples. Como é que fica a frase, pessoal, substituindo o verbo haver a pelo verbo fazer? Como é que fica? Substituindo corretamente, de acordo com a gramática, tá? Como é que fica? Primeira questão, item A. Substituindo o verbo haver pelo fazer. Como é que fica? Faz quanto tempo que você está no ramo de vendas? Faz quanto tempo? Então, o verbo fazer vai ficar no singular. Faz quanto tempo que você está no ramo de vendas? Vocês também responderam dessa forma? Ou alguém respondeu diferente? Faz quanto tempo que você está no ramo de vendas? Ok? Substituímos o verbo haver, que tinha há quanto tempo, pelo verbo fazer, ficando no singular também. Por quê? O verbo fazer, quando indica tempo passado,
tempo decorrido, faz essa menção a tempo que já passou, sempre vai ficar no singular, certo? Faz quanto tempo você está no ramo de vendas? Pronto. Tranquilo? B. Qual é a intencionalidade existente na pergunta de H? Por que que ele faz essa pergunta? Sobre quanto tempo ela está no ramo de vendas? Por quê? Pela interpretação da tirinha, dá para nós facilmente chegarmos a essa resposta. Eu quero saber de vocês, se vocês chegaram a este nível de compreensão dessa tirinha. Por que que o H fez essa pergunta? Que faz quanto tempo que ela está no ramo de vendas? Por quê? Levando em conta o contexto geral dessa tirinha, né? Por quê que fez essa pergunta? Por que que o H deixou a entender que o vendedor, que essa vendedora, era inexperiente? O que que seria comum na mente dele para um vendedor fazer? Mentir. Não é por isso que ele fez essa pergunta. Há quanto tempo você está no ramo de vendas? Porque na cabeça do H é comum que vendedores mintam. Ou então, A Mariana colocou que os vendedores geralmente mentem para vender mais. Isso. Mentem ou então distorcem alguma informação, né, sobre o produto. Ou omitem, deixem de dizer alguma informação sobre o produto no intuito de vendê-lo mais facilmente ou mais rápido. Exatamente. Então, foi essa a intenção, né? A Vivian está perguntando se nós já fizeram essa atividade. Não, Vivian, a gente está corrigindo. Foi como tarefa de casa para vocês, viu? Não fizemos ainda, não. Estou fazendo a correção. Já foi passada, estamos corrigindo, tá? Do ponto de vista de H, né? Os vendedores mentem para vender mais rápido ou mais facilmente. Nesse mentir, pessoal, também está incluso omitir, deixar de falar alguma informação ou distorcer alguma informação para que o outro faça a compra, certo? Não só a mentira pela mentira, tá? Ok? C, item C. Imagine que o vendedor dissesse que entrou no ramo de vendas havia 2 meses. Que resposta ele daria caso empregasse o verbo haver? E se empregasse o verbo fazer? Imagine que o vendedor dissesse que entrou no ramo de vendas há 2 meses. Ou seja, que ele respondeu a essa pergunta do H. Aí está perguntando, se ele empregasse o verbo haver e se empregasse o verbo fazer, como é que ficaria essa resposta? Com o verbo haver e a outra com fazer. Dizendo que ele entrou há 2 meses. Como é que ficaria essa resposta usando esses dois verbos? O Aquiles. Nome do chocolate. O que, Aquiles? Tem nada. Nome do chocolate, 100% amargo. O comprador pergunta, é amargo? O vendedor responde, não, não. Isso aí já é uma ironia, né, Aquiles? Não é mentira, ironia. Maria Clara Fernandes, C, verbo haver. Eu trabalho há 2 meses no ramo de vendas. Pronto. Verbo fazer. Faz 2 meses que eu trabalho no ramo de vendas. Muito bem, corretíssimo, isso mesmo. Eu poderia colocar também dessa forma aqui, tá? Ou da sua forma também está correto. Entrei no ramo de vendas há 2 meses, utilizando o verbo haver. Eu posso dizer há 2 meses atrás? Não, ou eu utilizo o verbo haver ou eu utilizo o atrás. Nunca os dois na mesma frase, porque fica redundante. Eu
fica repetitiva a informação de passado. Eu falo AV, que é passado, e o atrás, que é passado. Passado duas vezes, não precisa. Tá? Então, ficaria dessa forma, utilizando o verbo haver. Agora, o fazer. Faz 2 meses. Faz, no singular. Faz 2 meses que entrei no ramo de vendas. Certo? Mais uma vez, para reforçar a questão. O verbo fazer, indicando tempo passado, tempo decorrido, ele sempre vai ficar no singular. Não vai concordar com a palavra posterior. 2 meses está no plural. Aí a pessoa pensa, ah, eu tenho que concordar o verbo com a palavra seguinte. Sim, você tem que concordar, mas não nesse caso. Porque esse caso é uma exceção, é uma regra gramatical a mais, que você precisa estar atento para não errar. O verbo fazer vai ficar no singular, porque ele indica tempo passado. Ok? O verbo haver também no singular, também indicando esse tempo passado. Então, aqui as duas alterações de maneira correta. Ok? Primeira questão, ok, não é? Segunda. Levando em conta o que recomenda a norma padrão, quanto às formas há 7 anos e 7 anos atrás, reescreva, sem alteração de sentido, a frase. Entrei no ramo de vendas há 2 meses. Oh, a Júlia comenta, a Júlia é uma graça. Ela comenta que na prova, tia, na prova de português sempre tem a Mafalda e o Aga e o Kevin para complicar. São figurinhas muito comuns de aparecer em provas, né? Mafalda, Calvin, Kelvin, o Agar também, de vez em quando. O Sofia, a ver, eu trabalho há 2 meses, faz 2 meses que trabalho. Correto também, Sofia, viu? Está correto. Desde que os verbos estejam no singular, estejam impessoais, estão corretos. Aí a Mariana, meu Deus, teve uma vez que eu usei uma redundante, sem querer, com a e atrás, e só lembrei da senhora, tia Bruna. Foi. Mas assim, isso é muito comum na fala mesmo. Na fala isso é muito comum. Você precisa se policiar de verdade mesmo, na escrita, na prova, quando você for estudar, né? Em situações mais formais. Agora, é difícil a gente ficar o tempo inteiro se policiando no cotidiano. Isso não é comum. Ou vocês acham que... Alguns alunos têm essa impressão, né? De que os professores de português o tempo inteiro ficam falando de acordo com a gramática. Não com a regência perfeita, que a gente não fala nenhuma gíria ou nenhum termo informal. Não, a gente fala sim. Eu estou falando aqui o agente, que é uma informalidade, né? Uma oralidade. Mas tem pessoas e pessoas, tem gente que gosta de falar apenas formalmente, com todos, né? Demonstrar que conhece a língua portuguesa, a gramática inteira, quer falar de acordo com todas as regras, ok, sem problema nenhum para essa pessoa. Mas o que eu quero que vocês entendam é que existem contextos de comunicação. Em um contexto mais despojado, entre amigos, entre familiares, eu não preciso ter essa cerimônia toda na minha forma de falar, certo? Agora, em uma prova, em uma reunião, em um contexto diferente, mais formal, aí sim eu preciso cuidar da minha fala. Eu preciso que ela seja um pouco mais polida, mais educada, né? Um pouco mais elaborada, digamos assim, certo? Então, assim, não fique todo o tempo... se penalizando por algo que você tenha falado, certo? Porque a fala e a escrita fazem parte da língua portuguesa. Não existe só a escrita. A escrita, a gente vê que são muitas regras, né, para serem aprendidas. Mas a fala não, a fala é dinâmica. Ela está todo tempo se reinventando. A gente deixa de falar algumas palavras para a comunicação se tornar mais rápida, para que a gente se aproxime melhor de alguém, por exemplo, né? Talvez.
Eu quero me aproximar de alguém, então eu vou falar de algo que essa pessoa goste. Eu vou falar de uma maneira que ela me entenda. Não é isso? Então isso faz parte da língua. É isso que enriquece a língua portuguesa. Não são só as regras de gramática, certo? E sim essa riqueza de contexto, de situações, de comunicação. Tá? Ah, Isabelle coloca. Diga. Fatos reais é redundância? Sério? Nunca parei para pensar. Isso, é redundância, fatos reais. Porque todo fato é para ser. É real, é o que aconteceu. Precisa você dizer fatos reais. Não existe fatos irreais. Se é irreal, não é fato. Certo? Tudo bem, Isabela, é isso mesmo. É, na segunda, a Mariana colocou assim. Na segunda, não. Não necessariamente, eu acho. Tipo, os fatos podem ser mentiras. Na segunda, a... A Maria Clara respondeu, entrei no ramo de vendas 2 meses atrás. Isso, entrei no ramo de vendas 2 meses atrás, ok. Não utilizamos aqui o verbo haver, né? Ramo de vendas 2 meses atrás. Ok, correto. Corretíssimo. Pronto. Nenhuma dúvida, né? Terceira questão é para completar as lacunas. Nós temos até o item I para completar, né? Vou colocar aqui os itens primeiro. Mas vocês já podem ir se adiantando e respondendo. Tranquilo assim. Bora lá, gente. A, B, C, D. I, até o item I. Vou ler as orações e vocês vão completar se é com HA, o verbo haver, ou se é o A, preposição, que completa corretamente. Vamos lá. Fred, venha cá. Quero lhe apresentar uma amiga historiadora que chegou há pouco da França. Chegou há pouco da França. Ela já chegou, passado, tempo passado. Como é que eu vou completar aí corretamente esse quadrinho? A, verbo haver, ou com a preposição A? Chegou há pouco da França. Ela já chegou, tempo passado. HA, né? Verbo haver. B. Vocês gostariam de fazer um passeio até a cachoeira? Ela fica a 500 metros daqui. Fica a 500 metros daqui. Lembrando que o A preposição indica distância. Então, eu preciso colocar o A preposição para completar adequadamente esse quadrinho. C. Daqui a uma semana, tempo futuro. Então, eu já sei que é o A preposição. Faremos uma grandiosa festa de confraternização de funcionários e clientes. Como há tempos não fazemos. Esse há tempos não fazemos remete ao tempo passado. Então, o que é que eu vou utilizar para completar adequadamente o tempo passado? Essa referência ao tempo passado. O verbo haver. Ok? D. Pai, me espere um pouco mais, só estarei pronta daqui a 20 minutos. Daqui a 20 minutos estarei pronta. Tempo futuro. Se é tempo futuro, eu vou utilizar a preposição... O A. A sem H. Isso. Item E. Estamos a 20 dias do início das aulas e a pintura das salas nem foi iniciada. Estamos a 20 dias do início das aulas. As aulas ainda vão começar daqui a 20 dias. Tempo futuro. Então, preposição A. No item E. Ok? Item F. Oi, Ana, como vai? Há dias deixei um recado no seu celular, mas você não retornou. E aí, tudo bem? Há dias deixei um recado. Deixei. Passado. O Heitor pergunta, haver também pode vir de houve? Não. Houve com? Com H. Ah, sim, sim. Pode. Heitor, é isso? A F, estou colocando A com H. A, A, V, houve, sim, houve com H, né? Isso. Isso, pode sim. Eu pensei que fosse do ouvir. A F é A com H. Isso, H, A, F, o verbo haver, né? G, desisto. Acho que nosso informante se enganou quando nos disse
que a reserva florestal ficava a 2 quilômetros do pedágio. De novo, indicando distância, essa menção à distância, eu vou utilizar a preposição A. Ok? H. Há tempos não vejo a Maria. Tempo passado. Há tempos que eu não vejo a Maria. H, verbo haver. E poucos minutos do fim do jogo, ele fez o gol. Há poucos minutos do fim do jogo, H, ele fez o gol. A com H, isso. I. E o I, pessoal. I. I. E o I. Ah, ih, não coloca não, Bruna. Tá. Vixe. O I, eu acho que vai gerar dúvida, hein? Bora, o I. A com H. Mais respostas. Mas teve gente que colocou A sem o H. Certo, a preposição. Vamos lá. Vamos ver quem é que vai prevalecer. Se é o A, B ou se é a preposição A. Tem dois A com H. Três. O restante está sendo a preposição, né? Isso. Há poucos minutos do fim do jogo. Vamos ter em mente a questão tempo passado, verbo haver. Tempo futuro, preposição a. Essa frase é um pouco mais... exige um pouco mais de interpretação. Olhe com muita atenção para ela. Essa é a última pergunta para 1 milhão, Bruna. Quem é que ganha? Valendo 1 milhão de reais. Olha aí, quem é que vai ganhar? João Gabriel tá por aí. João Gabriel já ganhou 1 milhão de reais uma vez na aula do MIT. Foi? Acertando aí uma resposta. João Gabriel lá do Fátima. Não sei se ele tá aí hoje. Então ele já tá milionário, então ele não tá. Acho que talvez ele não esteja preocupado respondendo. Então, aqui está prevalecendo a preposição, viu, Bruna? Prevalecendo a preposição. Então, a turma está afiada, viu? É isso mesmo, a preposição. Muito viu? Bem. A preposição, há poucos minutos do fim do jogo. Ele fez o gol. Essa aqui dava para confundir bastante, viu, parabéns, gente? Cuidado, mas a maioria acertou, ótimo. Pronto, gente, vocês têm alguma dúvida com relação a esse conteúdo? Do verbo haver, a utilização do verbo haver e a utilização do a preposição. Esse conteúdo vai cair na C2 também. Não é difícil, tá? É bem tranquilo, mas eu quero me certificar de que vocês estão também seguros com relação a isso. Certo? Também é um conteúdo que será cobrado na C2. Conteúdo novo, né? Este e adjunto adverbial. Não havendo dúvidas, nós iremos para mais correções, mais exercícios. Se eu não me engano, a gente começou a adjuntar adverbial também na sexta-feira, utilizando o PL, e ficaram algumas questões para serem corrigidas. Então, vamos para elas. 317, deixa eu ver aqui. Após essas questões, nós iremos para a gramática também resolver exercício de adjuntos. Pronto, nós vimos 317, fizemos essa questão na sexta-feira, né? Do gaturro que não se segurou para abrir os presentes. Vocês lembram? E vai ter adjunto adnominal na prova? Vai. Vai também. Vocês já viram o roteiro, né, pessoal? O roteiro tem adjunto adnominal, adjunto adverbial e o verbo haver e a preposição a. A Valentina coloca, falta 319. Isso, Valentina. A Elad coloca, a gente parou na 319, questão 2, né? Pronto, exatamente. Nós vamos concluir a 319. Certo? Vamos concluir. Isso mesmo. Ainda no PL, né? Vou apagar para começarmos uma nova bateria de exercícios. Não veremos mais exercícios novos até a C2. Nós vamos ficar fazendo o quê? Revisões e exercícios para que não haja dúvida alguma, né? Vocês se deem muito bem nas avaliações.
219. Paramos na segunda, não foi? Segunda a Valentina, segunda a minha memória também. Então vamos para a terceira. Terceira questão, página 319 do PL, sobre adjunto adverbial, que é a classe, não, a função sintática de quem? Dos advérbios, certo? Se você sabe o que é um advérbio ou uma locução adverbial, você vai saber o que é um adjunto adverbial, porque na verdade, são os mesmos. Não há, a única diferença é que adjunto adverbial é a função sintática, certo? Função sintática é essa, que pode ser de tempo, de modo, de lugar, de intensidade, de causa. Ela está dizendo que vocês não fizeram, nós não fizemos a questão 2. Fizemos só a primeira, né? Certo. É a parte dela. Parte da segunda. Leia a anedota a seguir para responder as questões 2 a 5. Tá. Depois de horas flertando com a garota em um bar, o camarada finalmente parte para o ataque. Eu estive observando-a. Você sabia que sua boca foi feita especialmente para mim? Não diga, mas como você é romântico. Não, eu sou dentista. Certo? Essa foi essa anedotinha. 2. Na oração, depois de horas flertando com a garota em um bar, identifique os adjuntos adverbiais, indique a circunstância que cada um deles expressa. Questão muito boa, viu, pessoal? Muito boa. Porque, assim, como vocês estão já vendo e percebendo, as nossas provas estão sendo bem objetivas, porque todas estão sendo de marcar. Então, essa questão de identificação são questões muito próximas com aquelas de múltipla escolha que vocês irão fazer, tá? Então, muita atenção a essa questão. Pronto, que é para você identificar os adjuntos adverbiais e indicar a circunstância que eles expressam. A Mariana colocou, depois de hora, tempo. Depois de horas. Em um bar, lugar. Isso. Primeiro, depois de horas, vamos devagarinho. Depois de horas, adjunto adverbial, né? Muito bem. De tempo. Vou colocar abreviado, tá? Adjunto adverbial de tempo. E o outro? Em um bar, não é isso? São dois adjuntos adverbiais. Esse aqui é adjunto adverbial de tempo. E o outro, o segundo, é em um bar. Adjunto adverbial de lugar. Em um bar. Ok, pessoal, dúvidas? Adjunto. Adverbial de lugar, em um bar. Tranquilo? Esses foram os adjuntos adverbiais encontrados nessa frase. Indicamos as circunstâncias respectivamente, tá? Terceira. Se tiverem dúvidas, pode falar. Terceira, finalmente. Vamos só confirmar se é isso mesmo, né? De modo geral, os advérbios terminados em mente indicam circunstância de modo. No contexto da anedota, porém, um deles indica tempo, mesmo terminado em mente. Identifique-o. E aí, pessoal, já responderam aqui que é o finalmente. Vocês concordam? Existe também nessa anedota, além do finalmente, o especialmente. Finalmente, especialmente. E aí, qual deles? Que indica, termina em mente, mas não é modo. Indica tempo. Finalmente, parte para o ataque. Então, como vocês já bem responderam, é o finalmente mesmo. Finalmente. Adjunto adverbial que indica tempo. Finalmente, enfim, ele partiu para o ataque. Muito bem. Quarta questão. Na frase, mas como você é romântico? Como é um adjunto adverbial? Como é um adjunto adverbial? A.
que circunstância ele expressa nesse contexto? O Davi colocou assim, tem especialmente, mas isso não indica tempo. É, exatamente, não indica tempo. Mariana, que acabou de começar. Isso, que ele tomou a iniciativa, né? Que está escrito depois do adjunto. Eu onde? Não estou conseguindo entender a letra. Adjunto, adverbial de tempo? Eu botei ADV, ADJ, ADV, tempo, abreviando, certo? ADJ, ADV, lugar, tá? ADJ, adjunto, ADV, adverbial de lugar, certo? Quarta questão, qual é a circunstância, pessoal, que esse como indica na frase? Mas como você é romântico, qual é a circunstância? Deixa eu ver quem acertou. Como você é romântico, mas como você é romântico? Esse como, ele tem o sentido de quê? Ele indica que circunstância para esse romântico, para essa expressão. Mas como você é romântico? O que é que indica esse como? Resposta do item A, da quarta questão. O que é que indica? Alguém já respondeu? Quarta item A? Tem. É, nós estamos na quarta. Modo. Não. No item A, colocaram modo. Colocaram intensidade, modo, intensidade, intensidade. Está variando. Modo e intensidade. Certo. Mas como você é romântico? Está intensificando essa característica do romantismo. Como? Intensidade. A Ana Júlia colocou A, intensidade, B, mas é tão romântico. Vamos ver, já já. Deixa eu ler o enunciado primeiro. Tem A, intensidade, B. Reescreva essa frase substituindo o adjunto adverbial por outro de igual valor semântico. Ou seja, outro adjunto adverbial que indique intensidade. Faça adaptações se necessário. Ok, nós vamos substituir o como, né? Por outro adjunto adverbial de intensidade. Deixa eu ver. Fazendo as alterações necessárias, né? Os ajustes, trocando de posição as palavras. Mas você é tão romântico, poderia ser também. Substituir o como pelo tão. Mas você é tão romântico, tá? Mas você é bastante romântico, muito romântico, também poderia serem respostas corretas e possíveis. O tão, o bastante, o muito. Vocês poderiam também ter utilizado esses advérbios aqui, tá? Porque eles também são de intensidade. Tudo bem? Alguma dúvida? Tem também o demais, gente. Aumenta um pouquinho o som. Mas você é romântico demais. Poderia ser também. Ó, vou colocar... Tá baixo? Outra possibilidade. Vou colocar aqui. Mas você é... romântico demais. Demais também é um advérbio de intensidade. Tá? Coloquei todas as respostas possíveis. Melhorou? Tão, bastante, muito e demais. Todos advérbios de intensidade. Ok? Dúvidas? Não? Falem aí. Qualquer coisa. Quinta questão. Questões muito boas, pratiquem, estudem, tá? Numa das falas do dentista, da anedota, há um adjunto adverbial de finalidade. Identifique-o. Qual é, pessoal, o adjunto adverbial de finalidade que o dentista fala? Qual foi o que vocês identificaram aí? Na fala do dentista, tem um adjunto adverbial de aqui finalidade. Aqui tem resposta da quinta já. Já? Pois diga aí. Antes de terminar a quarta, já tinha aqui resposta da quinta. Quer ver? Nós temos aqui.
Ana Júlia, para mim. Isso, Ana Júlia, para mim. Adjunto adverbial de finalidade presente na fala do dentista. Davi Zanotelli colocou, mas você é muito romântico. Mas você é muito romântico, né? Certo, Davi. Correto, tá aqui, né? Uma das opções. Ela de coloca também para mim. Isso, ela de... Zanotelli também. Zanotelli. Tranquilo, finalizamos as 5 primeiras questões. Mariana. Davi também respondeu. Pronto. Ok, então finalizamos a 319. Mas lá no finalzinho tem a sexta. Vamos fazer a sexta? A sexta questão está lá no finalzinho da página. Vamos fazê-la também? Ela finaliza na 320, certo? Vamos lá. Temos tempo, então vamos fazer. Quanto mais questões resolvermos, melhor. Sexta, observe o emprego da palavra claro nestas frases. Hoje o dia está muito claro. Você precisa falar mais claro. Na primeira frase, a palavra claro significa luminoso e modifica o substantivo dia. Por isso, é um adjetivo e, sintaticamente, um predicativo do sujeito. Na segunda frase, essa palavra tem o sentido de claramente e acompanha o verbo, indicando o modo como se espera que a pessoa fale. É, portanto, um advérbio de modo e, sintaticamente, um adjunto adverbial de modo. Muito importante essa dica aqui da questão 6. Eu vou apresentar aqui novamente essa dica, porque ela realmente é muito importante. Para vocês perceberem a diferença de um adjetivo para um advérbio. Mesmo sendo a mesma palavra, né? Hoje o dia está muito claro. Vou abreviar. Hoje o dia... está claro e você precisa falar claro. Pronto. Vamos analisar a mesma palavra, que é claro. A mesma palavra desempenhando funções sintáticas diferentes, em contextos diferentes. 1 e 2. Hoje o dia está claro. Qual a função sintática da palavra claro no primeiro período, na primeira oração? Função sintática. Tem a função sintática de quê? A sexta. É a sexta. A intensidade. Ah, não. Ainda não estou nos itens da sexta, não, ainda. Viu? Estou explicando a explicação que a sexta questão trouxe. Ela trouxe duas frases para você analisar a diferença que uma mesma palavra desempenha dependendo da situação, dependendo da palavra que ela modifica. Muito importante isso, porque eu vou saber se vocês realmente aprenderam o conteúdo anterior e o conteúdo que nós estamos estudando agora. Se vocês me responderem corretamente as perguntas que eu vou fazer sobre essas duas questões aqui, sobre essas duas frases. São questões, são frases, certo? Hoje o dia está claro. Qual é a função sintática desse primeiro claro aqui? Função sintática do primeiro claro. Qual é? Como é que eu sei a função sintática? Eu tenho que analisar a oração inteira, né? Hoje o dia... Isso. Não, o livro traz praticamente os mesmos exemplos, mas ele não traz essa problematização que eu estou fazendo agora. Daqui a pouco a gente vai para a sexta questão. Pronto. Quem respondeu? A Fernanda? Não, quem respondeu foi a Lara Xavier. Quero saber se todos vocês enxergam que esse... Isso.
Eu quero saber se todos vocês conseguem enxergar que esse primeiro claro é um predicativo do sujeito e ele é um adjetivo. É muito importante que vocês saibam essa diferença, porque foi um conteúdo que nós já estudamos esse ano, recentemente, né? Olha, claro está se referindo a quem? Ao dia. Olha, pronto. Davi, zona pele. Classes gramaticais, substantivo, adjetivo, artigo, pronome, preposição, advérbio, interjeição, verbo, conjunção. 10 classes gramaticais. Função sintática são sujeito, núcleo do sujeito, predicativo do sujeito, adjunto adnominal, adjunto adverbial, certo? Todas essas que eu falei. Se o agora analisar o verbo, se ele é de ligação, se ele é objeto de, se ele é transitivo direto, se ele é transitivo indireto, se ele é intransitivo ou se ele é bitransitivo. Ou se determinado termo é objeto direto, objeto indireto, tá? Todos esses nomes que eu falei agora, por último, são funções sintáticas. Esses dois aí, sintática ou gramatical? Eu estou perguntando a função sintática desses dois, viu? Mas, ao mesmo tempo, a gente pode falar a função sintática e a classe gramatical. A função sintática desse primeiro claro é predicativo do sujeito. Por quê? Porque esse claro está caracterizando o sujeito. Quem é o sujeito dessa oração, pessoal? O dia. O dia está claro. Claro é uma característica dada ao sujeito, o dia. Hoje, qual é a função sintática de hoje? Da palavra hoje. Adjunto adverbial de tempo. Vamos classificar a função sintática do hoje. ADJ, de adjunto. ADJ, ADV. De tempo, ok? O dia é o sujeito da oração, está verbo de ligação, claro, predicativo do sujeito, função sintática, predicativo do sujeito. Classe gramatical desse claro, adjetivo. Isso. E a classe gramatical são os que as palavras representam sozinha, né? Exatamente, ok. Perfeito, Davi. Exatamente. A função que as palavras desempenham na frase, na oração, são as funções sintáticas. Por isso tem esse nome, função sintática. Perfeita essa sua conclusão. Perfeito. Sabe, sabe sim. Olha aí, escute a tia Luciana. Com certeza. Muito bem. Pronto, gente. E a segunda oração? Você precisa falar claro. Tem a resposta. Qual a função? Esse claro, ele muda o sentido de um verbo, que é o falar, falar claro, falar claramente. Se muda o sentido de um verbo, ele é um, qual é a função sintática? Vem junto de um verbo, junto de um verbo. Adjunto, junto do verbo, junto do verbo. Adjunto, adverbial. A segunda aqui muda. Em vez de falar, dá mais para entender. Dá, né? Adjunto, adverbial. De modo. Aí a Lara segunda, adverbial de modo. Isso, pronto. Perfeito, Lara. Classe gramatical de claro nessa oração, advérbio. Pronto? Muito bem. Perfeito, gente. Perfeito. Ótimo. Próxima aula, nós corrigimos a sexta e vamos para a gramática, certo? Combinado? Até lá. Até já.